ask you with my son. Who drunk like that, bro? Who drunk like that? Who got drunk like that? Okay, drink more. Only thing he can is drink. Isso aqui deve valer uma fortuna. Fortuna! I can't move. Engraçado, Arf! Você é muito valiosa pra ser deixada agora. Eu vou deixar você escondidinha aqui. Fuck! My fucking heart.